O Lar São Vicente de Paulo é uma instituição de longa permanência de serviços sem fins lucrativos. Fundada em 10 de março de 1946. E lá se vão décadas de uma história de amor e compaixão. Cada dia nosso é dedicado a proporcionar tratamento digno e humanizado a todos que chegam. Aqui oferecemos cuidados, acolhemos e abraçamos com amor. Aperta, força, isso, dona, tá forte. Qualidade de vida e autoestima em um ambiente acolhedor com toda a atenção, amor, carinho e dedicação. Nossa missão é construir ambiente de paz, fé e solidariedade para que cada idoso e idosa sintam-se parte de uma grande família. Convidamos você a se tornar benfeitor desta obra. Nossos idosos contam com a sua generosidade. E o Lar São Vicente de Paulo precisa de você para continuar sendo o lar onde a dignidade é preservada. O afeto e a fé são na base de tudo. Faça a diferença na vida dos nossos idosos. Junte-se a nós. Com seu apoio, podemos transformar vidas e garantir que cada capítulo da jornada de cada, afinal, seja repleto de conforto, consolo, misericórdia e alegria. Contamos com você nessa missão de amor e solidariedade. Ajude o Lar de São Vicente de Paulo, de Santa Cruz do Rio Pardo. Tem lugares que me lembram minha vida, por onde andei. As histórias, os caminhos, o destino que eu mudei. Cenas do meu filme em branco e preto, que o vento levou e o tempo traz. Entre todos os amores e amigos de você, ficam iguais entre corações que tenho tatuados de você. Me lembro mais de você. Não esqueço jamais.